temos companhia. A Maximova está esperando um helicóptero de fuga. Ela vai ficar desapontada quando eu travar o computador de navegação dela.
A Maximova está esperando um helicóptero de fuga. Ela vai ficar desapontada quando eu travar o computador de navegação dela. Mas primeiro, preciso lidar com um enxame de drones. Aqui nada. Thank you.
Thank you.
nada. Disparar agora. Mandou bem. Drone de combate ativado. Faz seu nome, moleque. Thank you.
O computador de navegação da Maximova foi desativado. Agora ela não pode escapar. Bom, Manito, aqui é o Nomad. O enxame de drones foi desativado. A Maximova montou uma barricada no esconderijo. Ela sabe que não pode escapar. Meu pessoal tá a caminho. Logo eles chegam na Ilha Gomes. Ela tá sendo um tremendo pé no saco. O único jeito de chegar até ela é destruindo o drone Behemoth, protegendo a porta. Por que sempre preferem fazer assim? Que falta de originalidade. É melhor pra gente. A gente dá conta disso. Tá bom. Câmbio, desligo. Esse não é o único caminho, agente. Ninguém precisa morrer. Se me deixar sair dessa, te faço um homem rico. Ah, sem chance. Vou te pegar, Maximova.